Mais Saúde está de volta e o nosso tema de hoje é saúde bucal. Estamos falando aqui sobre a questão dos bruxismos, estamos falando aqui também sobre a questão do implante, questão da ortodontia, e a importância, né, não só dos cuidados com os dentes, mas também da questão própria estética mesmo, né, que faz a gente muito feliz com o nosso sorriso. E a gente está aqui em ótima companhia, a gente está com a Alessandra e com o Marcelo Rocha, né, uma dupla muito boa de profissionais aqui da nossa região, tirando várias dúvidas em torno dessas questões que eu já mencionei. E agora a gente vai falar um pouco de um tema que eu acho que vai agradar muito ao Marcelo. Marcelo, eu tenho várias perguntas sobre implantodontia. E a primeira é o que é isso, né? O que é implantodontia? Eu sei que é uma coisa recente, nova, né? Que foi proporcionada para todos nós, né? Na área da saúde, né? Bucal. E eu queria que você explicasse para a gente quais são, né, os tipos de implantes e se qualquer pessoa pode fazer. Vamos começar pela primeira aí. O que é um implante? Eu trouxe aqui um modelinho para tentar explicar de uma forma mais didática o que se trata do implante. Se imaginarmos um dente, imagina que isso aqui seria a raiz natural de um dente que fica implantado no tecido ósseo, na gengiva. O implante nada mais é que um dispositivo metálico, uma liga de titânio, que vai ser introduzido no tecido ósseo. A gente faz uma pequena perfuração, introduz no tecido ósseo, aguardamos um período de cicatrização, em média 3 meses, e daí podemos realizar uma prótese sobre o implante. O implante, essa tecnologia, a nível de Brasil, completa 26 anos, que já foi a primeira cirurgia nesse sistema realizado no Brasil. E 50 anos a nível mundial, com esse conceito, com esse tipo de implante. E o que a gente percebe é que a cada dia as técnicas vão se tornando minimamente invasivas. Isso para o paciente traz um conforto muito grande, traz o que você me perguntou, se qualquer paciente pode ser tratado, pode ser beneficiado pelo implante. Sim, desde que fatores locais, como questão óssea, questão de se existe uma viabilidade óssea para a colocação do implante, assim também como condições gerais. Como está aquela condição geral de saúde do paciente, se ele está no momento adequado, oportuno, para que seja feita essa cirurgia. Mas o implante é justamente para possibilitar devolver aos pacientes que, por algum motivo, tiveram a perda dentária, a possibilidade de ter como se fosse uma terceira dentição. O conforto novamente. E pelo que você fala, Marcelo, não é uma técnica então recente. É recente, mas é uma técnica já bem experimentada, já bem, digamos, de dedicação de vários profissionais que tentam melhorar, né, digamos assim, esse tipo de procedimento. Para ter menos, não sei se é a palavra correta, aceitação. Qualquer pessoa tem uma aceitação natural na sua gengiva desse procedimento? Ou pode ter algum incômodo? O que tornou o implante uma coisa muito viável e possível, justamente é porque esse metal, essa liga que foi pesquisada, que é o titânio, ela é biocompatível. Ou seja, o organismo aceita como dele essa estrutura metálica. Então, esse fator de biocompatibilidade não tem nenhum relato de pessoas que têm alergia ao implante. O que deve ser avaliado é a condição geral de saúde do paciente. Exemplo. Um paciente que é diabético, ele pode fazer o implante? Sim, desde que o diabetes, essa doença, esteja controlado. Porque a gente sabe, se for um paciente descontrolado, ele já vai ter problemas de cicatrização. Se colocarmos o implante, o que vai ocorrer? Não é uma rejeição, é uma não cicatrização, uma não osseointegração, uma não formação do osso naquela região. Então, o diabetes seria uma contraindicação temporária. Uma vez que o paciente está controlado, ele pode realizar o procedimento. Assim também como um cardiopata, uma pessoa que tem problema cardíaco. Uma vez controlado, ela pode fazer o procedimento. Entendeu? Existe hoje, principalmente na área de cirurgia,
uma relação multidisciplinar entre o profissional dentista, o paciente e o médico também. Existe uma comunicação em prol da saúde do paciente, que ele chega a uma visão holística de um todo do paciente. Por exemplo, o implante, a gente pode dizer que ele é um método, digamos, mais incisivo. Existem outros procedimentos, vamos supor, uma pessoa que não possa fazer um implante de imediato. Existem outros recursos estéticos que podem beneficiar essas pessoas? Justamente, o implante é mais um arsenal em termos de reabilitação oral do paciente. Um paciente pode ser reabilitado com uma prótese total removível e isso gerar a ele toda a saúde. O paciente se sentir satisfeito, ter uma boa mastigação. Ele pode utilizar de uma ponte fixa, que também é uma estrutura, um dispositivo, onde que a gente utiliza do artefato do dente vizinho e coloca um dente suspenso. Também é uma técnica muito utilizada. E também temos agora o arsenal do implante. Então, cada paciente, cada caso, a gente pode avaliar a conduta a ser realizada. Exemplo, um paciente que por algum motivo não pode ser realizada uma cirurgia nesse paciente. Ele não é por isso que ele pode deixar de ter uma boa condição bucal, de ter as suas próteses, seus dentes, uma reabilitação. Então, daí, a prótese total é muito válida, é muito utilizada. Eu tenho um caso que uma vez me foi relatado, até de amigos que também eram dentistas, de pessoas que às vezes não têm os seus dentes completos, todos os seus dentes na boca. Por algum motivo, talvez o dente, não sei, de leite não chegou no local certo, não desceu, nem sei se esse é o termo correto, né, não chegou, né, a grade, né, dos nossos dentes, nossa dentição. E é possível uma pessoa fazer um implante para suprir uma carência como essa dentro da boca? Perfeitamente. Um dos dentes que muito é acometido disso são os incisivos laterais na nossa boca, superiores. E muitas das vezes, previamente, faz o acerto ortodôntico, cria-se o espaço e depois realiza-se o implante dentário. Ou seja, aquele paciente que não teve o germe do dente permanente, às vezes o dente não foi nem perdido, não houve não teve o germe, ele pode ter, através do implante dentário, perfeitamente um dente naquele local. Certo. Outra questão também que eu acho importante a gente dizer, para a gente, que a gente está finalizando o nosso programa, seria o seguinte, qualquer pessoa de qualquer idade pode fazer o implante? Uma ótima pergunta. Sempre que qualquer pessoa, teoricamente, está pronta para ser feito um implante. Fatores locais dentro da boca, como tecido ósseo, disponibilidade óssea para que seja feito a técnica do implante corretamente, e fatores gerais devem ser considerados. Às vezes o paciente tem total condição de fazer o implante, mas o estado geral de saúde desse paciente naquele momento contraindica. Ou às vezes o paciente tem total condição geral de saúde, mas o tecido ósseo disponível não permite ou vai exigir uma cirurgia reabilitadora de enxerto ósseo prévio a ser feito um implante. Mas, teoricamente, todo paciente pode fazer o implante. Só que o tratamento não é um tratamento de massa, tem que ser individualizado. Cada caso, cada paciente. Às vezes, para um determinado paciente, não é a melhor conduta o implante. Pode ser aqueles outras alternativas. Pode ser simplesmente uma prótese total, pode ser uma ponte fixa, que não são... Cada caso vai ser um caso. Isso. E o implante veio nos ajudar, mas o que acontece? Não podemos deixar de lado as outras técnicas que também são muito importantes. Exatamente. Infelizmente, nosso programa está chegando ao fim. Eu gostaria muito de agradecer a vocês pela presença, pelos esclarecimentos. Por serem tão queridos, por estarem vindo aqui no programa, por terem aceitado. E querendo voltar para a gente falar de outros assuntos. Eu sei que sempre são assuntos infinitos. Eu brinco aqui, mas é verdade. Programa inteiro de 2, 3 horas, eu acho que seria pouco dentro da área de saúde para falar de tantas questões.
querendo voltar à casa de vocês. A gente agradece, viu? Agradecemos muito a oportunidade de estar podendo falar desse tema que é importantíssimo para a gente, porque a gente vive o dia a dia nosso. E relembrando que a gente tem excelentes profissionais aqui em São João del Rei, né, Marcelo? São João del Rei é dotado em todas essas áreas que a gente falou. Nós temos muitos colegas, excelentes profissionais. O que se faz em São João, não precisa de sair daqui de São João. O que é feito a nível de Brasil, em São João já se realiza. Exatamente. Certo. Muito obrigada. Obrigada, gente. gente. E lembrando você aí de casa que o nosso programa é reprisado todas as sextas-feiras, às 10h10 da manhã. O nosso programa foi ótimo e, como eu sempre digo, vocês podem contribuir com o nosso programa, com pautas, sugestões, ligando aqui para a TV pelo 3372-3720. Eu vou aguardar vocês com essas sugestões então. Foi ótimo, obrigada. Semana que vem a gente tem um novo tema. Até lá. Forte abraço.